As instruções são as seguintes: 2 pedaços de barbante amarrados na extremidade de um objeto metálico. Essa aqui é uma faca de cozinha. Se o objeto for maior, dá um efeito melhor, mas tem que ser um objeto metálico. Eu vou enrolar a ponta do barbante na ponta do indicador, também com o outro dedo. Agora eu vou pressionar as pontas dos dedos com o barbante enrolado contra as cartilagens da orelha e vou fazer o objeto bater em outro objeto.